Não vai, tá no ar. não vai. Tá funcionando direito? Tá. Sei lá. De repente eu fico falando aqui, tá mudo? Não, cara? tá funcionando. Viu, galera? Estamos aqui para mais um podcast. Estou aqui com o Vini e Ramon. Boa noite a todos. Com a Heloísa, ambos atletas, parceiro aqui do canal. Hoje eu estou sem meu comentarista aqui, o Célio. Até bom. Menos gente para falar. Vou ver se hoje eu consigo falar. Entendeu? E aí eu tenho anotado aqui umas coisinhas aí que eu quero levantar, né? E eu espero que vocês gostem, umas coisas interessantes. Só que antes disso eu ia fazer um comentário aqui meio que pessoal, né, cara? Então, semana passada, né? Eu senti que o gostosão não tava grandes coisas, entende? Tal. Aí eu fui na farmácia e pedi um Viagra. Pô, vocês estão rindo? Pô? A gente fala que pede um Viagra, pô, todo mundo aí eu pedi o Viagra, aí o cara, não, o Viagra tem esse aqui, aí me deu um outro lá, tal do Cialis. Cara, sabe que o negócio, porra, foi broxante, foi pior? Sério? Sabe por quê? Não, conta aí. Meu amigo, tomei o negócio, aí lá na hora, lá, o cara veio na cabeça, cada comprimido custa R$30. Caraca, aí, meu amigo, eu tô lá querendo e pensando, cara, no mês vou gastar R$900, cara, faz as contas. Aí broxou. 30 comprimidos por dia, porra, aí daí o tesão foi embora, cara. Quer pensar com dívida já era. Caraca, meu, já pensou? Vou gastar R$900 por mês. É muita grana. Porque dá 30 comprimidos, cara. 30 comprimidos vezes R$30, não dá isso? É isso mesmo. Procurar outro prazer, viu? Hã? Vai ter que procurar outro prazer. Não, é melhor, porra. É melhor, viu? Porra, tá doido, cara. Muito caro, rapaz. Muito porra. caro. Então, mas vamos falar aqui de... Ih, rapaz, quero falar de alguém aí, Cariani. Como é que é? Vou mandar real pro Cariani. Não, o Cariani desafiou o Balestrin, ou sei lá, se o Balestrin desafiou ele aceitou. Tá maluco, cara. Ele não vai ganhar. Porra, o Cariani até eu, cara. Porra, o cara já tá velho, já tá coroa, porra, vai querer encarar Balestrin, cara. Tá doido, cara. Isso é coisa do... Cadê o Cariani? Porra! Quem é esse cara? Esse é o Cariani? É, rapaz. Ô, louco. Atualização recente, um dia, né? Ih, cara, aí. Retiro o que eu disse. eu acho que vai ficar mais esquisito pro Balestrin. Aí, Balestrin, se cuida, hein? Cadê o Balestrin? O Balestrin. Cara, lá, o bicho tá monstro, né? Demais. Isso é uma batalha, hein? E que batalha, né? É uma batalha boa. Vamos ver. Cadê o... O homem também tá na condição. Cara, não, olha só, eu falei aqui, é brincadeira, né? Falando que o Cariani tá velho, é brincadeira. Também não tá novo, não, porque o pessoal chama ele de tiozão, né? É verdade. O pessoal chama ele de tiozão e me chama de vovozão, então tudo bem. mas ele tá com um shape legal. Mas, falando honestamente, o que tu acha, Vini? Cara, de opinião? Vai ser uma batalha boa. O Júlio vem fazendo algumas atualizações no quad, né? E já tá com o físico bem encaixado ali. Eu acho que o Cariani vai dar trabalho pro Júlio também, viu? Né? Eu acho que vai ser uma batalha boa, vai ser uma briga boa. Não dá pra falar quem vai ganhar, porque vamos ver no palco. Ele já foi pra lá antes, né? Uhum. Ele já foi pra lá antes, sim, né? O White? Já tem até um vídeo maneiro dele lá, mostrando a academia de dar inveja. Ele vai sempre academia dos meus sonhos. Se preparar, né? Vai dar trabalho. O que eu acho é o seguinte, cara, o Cariani realmente tá bem, tá legal, mas sei lá, né, cara, eu acho que o Balestrin tem mais estrada, não tem? Que ele tem, né? Competindo, eu acho que porque sim. Eu nunca vi, eu nem conhecia Cariani. O Cariani também começou a treinar bem cedo e entrou. Mas o Cariani nunca foi bodybuilding, não, né? Já competiu, já bodybuilding? Já foi. Não sabia. Ele é da antiga também. Não. Só que assim, o Júlio hoje, pelas atualizações, o Cariani não vem atualizando muito, né? Isso. Aparentemente o Júlio está melhor, né? Mas a gente nunca sabe. Cara, lá no palco, lá no dia da competição, né? Vai ser resolvido lá no dia. Mas eu acho que o Júlio vai ter trabalho. O Cariani não vai vir de brincadeira também, não. Ele vai vir Isso ali pode parecer até... Tem gente que fala assim, isso é
é armação, quer dizer, é para dar hype. Pode até ser, pode até ser, boa, mas uma coisa eu te digo, a rivalidade sempre vai existir, sempre pode ser amigo ou não amigo, mas sempre vai ter, porque... Todo mundo quer ganhar, né? Lá em cima são inimigos. O cara sabe, por exemplo, tipo o seguinte, o Cariani topou sabendo que não dá para ele, mas depois ele fala, porra, peraí. Tudo pode acontecer, né? E o Júlio tá trazendo um conjunto muito diferente dessa vez, bem detalhado. E tem que parabenizar o Júlio, porque pô, depois de tudo que ele passou, ele tá com esse shape aí, cara. Em pouco tempo, né? Em pouco tempo. Menos de um ano, cara. O físico dele voltou com um físico espetacular. Aí você vê a maturidade, né? É a maturidade, Anos fazendo isso. E tá nas melhores academias aí. Mas o Balestrinho, que tem aquele olho de peixe morto, aí Balestrinho abre o olho. Abre o olho. Cariani, isso, né? Fica com esse olho de peixe morto. Não, cadê o Cariani? Só tem essa foto do Cariani? Só. Tá escondendo o jogo. Essa sacando. É mais recente, né? E com o Johan, né? Ele tá com o Messi do lado, né? Mas o Johan tá treinando ele? Não. Não, acho que nesse dia ele chegou fizeram um treino, né? Acho que eles fizeram um treino, Vai até pro canal do Cariani. Isso. E o Johan, lembrando que o Johan tá sem patrocinador Master, né? É verdade. Sério? Possa ser que sem patrocinador Master. Ele não tá sendo mais patrocinado pela empresa pela Darks, né? Anteriormente patrocinava. Possa ser que venha novidades aí também. Tá junto com o Cariani. Ele é um excelente treinador. A probiótica. Será que vai vir, né? Um time dele, o Pátio, né? O Pátio, ele é das duas, né? Da probiótica e da... É da probiótica, né? Só que ele faz ele também collab com a Max Fitness. Mas um sozinho, às vezes, não dá, né? Tem muito atleta. Não, tem muitos atletas. Para dar conta, tem muitos atletas. É bom ter bons treinadores assim, né? Se a gente perceber, ele já tá com a camisa da Ironberg. Pode ser que tá vendo tudo pode acontecer. Novidade aí. Verdade. Seria uma boa, né? Meu amigo, o tiozão tá gigante. Agora eu queria ver mais foto dele, pô. Fica escondendo o jogo, cara. Ele esconde muito jogo. Esconde o jogo. Peraí, essa daí, não. Isso aqui só das pernas, só. É nova isso aí? Deve 2 dias atrás. Foi 2 dias atrás aí. A publicação, né? Já tá bem. Mas não deve ser muito velho. Não, tá com a perna melhor que o Ramon, porra. Tá já com... Agora deu hype. Tá bem encaminhada aí. Até o cara aqui do meio tá melhor que o Ramon. Lá. Sim. Tiozão tá bem pra cacete, cara. Quantos anos ele tem? Ramon? Não, Renato, Cariani. Não faço ideia. Mais de 40. Tem, né? O filho dele já é bem adulto. O filho dele deve ter uns 20 e pouco. Uns 40, né? 40. É a idade do tio mesmo. Uma ideia para um físico, né? Bem cuidado, né? Um físico bonito. E já com o filho naquela idade já é vovô. Já. Com certeza. É mais de 40. Vai ser um belíssimo show. Isso aí... Vai ser um show. Então, é em São Paulo, capital, né? Vai ser em São Paulo, Dia 20 o quê, hein? Quando é? Olímpico? 23. É outubro? 23. Acho que é setembro. De 23 de setembro até 20 alguma coisa. Umas 5 semanas, né? Por aí, né? Eu vou tentar ir, cara. Porque eu já vou viajar. Porque eu vou pro Sardinha. Isso vai ser aí, galera, eu vou lá no Sardinha, quero ver. Quero lá dar um abraço. Show incrível, né? Isso é bom, Organização. Dizem que é um campeonato absurdo, digníssima. Todos os atletas que competem lá ficam deslumbrados, né? Eles ficam, porque é algo incrível, assim, sabe? O Sardinha conseguiu trazer algo que, assim, com toda a experiência que ele tem de campeonatos, então, assim, ele conseguiu fazer um campeonato quase único, né? Tipo, desde ter uma condução para buscar o atleta no hotel e levar para a competição, sabe? É uma coisa incrível. Você tem direito a... Só quem vê e quem competiu lá, sabe? Inscrição, não? Cara, não sei o valor. Não sei o valor. É o Sardinha Classic. Não foge muito, não. Mas eu acho que não foge muito dos outros, não. Acho que fica por dentro, mais ou menos. Mas aí o tem que valor. ver se a inscrição ele vai usar. A inscrição é aqui. O primeiro lote. É de um regional. É de um regional. É mais barato que o do Mostra. Tá bem mais em conta. Porque é um regional. É porque que acontece? Acho que o Sardinha, por ser conhecido, ele consegue trazer muitos patrocinadores. Então ele consegue dar muitas coisas para os atletas. E um conforto, né, absurdo, que às vezes a gente não vê nem no Arnold Classic, né? Então é uma coisa bem interessante. O Pro Qualifier, ele é outro valor, né? É outro valor. O Pro Qualifier é mais caro. O problema é esse, né? Porque eu vou viajar no dia 1º, aí para lá dia 23. 23 a 25. Então, já na semana seguinte
Show. Para balneário, pô, fica meio puxado. Vai ficar puxado, é verdade. Mas não sei não, cara. Vamos ver. Eu ia bom. ver só para ver o Cariani e Balestrinho lá. Entendeu? Vai ser bom. É o quê? Quem perder vai pagar a feijoada, é isso? Isso. Júlio, eles apostaram aí que o Júlio postou esses dias aí. Se ele me convidar para feijoada, eu vou. Eu ia para lá e saber que eles foram comer feijoada e eu não. Aí sim, né? Aí sim. Boa. Aí rola. É isso aí. Escuta, e o campeonato de Goiânia, cara? Você assistiu, né? Cara, eu assisti, gostei bastante. Eu não assisti. Quer dizer, eu assisti só um trechinho do Felipe Franco. Ali, aliás, eu assisti gravação, né? Com gravação. Mas você gostou do campeonato? Como é que estava organizado? Eu achei que estava bem organizado. Eles cumpriram com os horários, tudo certinho. Estava bem organizado, foi um campeonato bom. Eu assisti e gostei bastante. Foi uma batalha boa, né? E a batalha lá do Felipe Franco com o Emanuel? Cara, foi uma batalha boa. Eu gostei muito. Teve muita gente que achou que o Emanuel estava melhor, né? Sim, Foi como eu falei, assim, eu gostei, eu achei que sim, o Felipe Franco ganhou de frente, né? E de costas o Felipe perdeu, na minha opinião. Por que ele ganhou de frente? Pelo conjunto, né? Ele tem um peitoral mais preenchido, o abdômen do Felipe Franco, você tenta botar ele de frente ali. Ver de frente, ó, eles vão virar agora, ó. Aí, e outra coisa, tá vendo? O Emanuel sempre posa de lado, para favorecer o peitoral. O Emanuel não posa de frente, olha lá. Todas as poses do Emanuel é de lado. Agora a do Felipe, ele já posa de frente, por causa que a caixa do Felipe peitoral é mais preenchida. E do Emanuel já não é tanto preenchida assim. Então, de lado, para os árbitros, dá um volume maior, entendeu? Então, assim, agora... O abdômen, essas coisas. O abdômen, essas coisas. A linha do Felipe é uma linha um pouquinho mais estética ali, bonita de frente. Né? Só que o do Emanuel é mais agressiva, né? O Emanuel é mais agressivo. Tá muito melhor do Emanuel. Muito mais agressivo. Aí eu tô vendo que tá melhor. Também concordo. Mas sem dúvida nenhuma, a linha do Felipe de frente é magnífica. É uma das melhores do uma das melhores, sim. Inclusive, quando ele esteve lá, foi o feedback que ele recebeu dos árbitros. Foi. O que o Felipe falou. É complicado, né, cara? Por exemplo, se eu estivesse ali arbitrando e tal, fosse entendido o assunto, eu acho que mesmo assim eu teria dificuldade, cara. Sim. Porque não é uma coisa fácil, né? É uma coisa bem... É um nível altíssimo. Tem que procurar os mínimos detalhes, né? Os menores detalhe erros. do Serrat. E aí o interessante é que o Felipe até fala numa live, né, que ele estava passando o brilho, a gente vê, parece que são dois atletas disputando com cores diferentes, né? Um parece que está mais escuro, mas é o brilho. Ele falou que passava o brilho e estava absorvendo muito, que o brilho não estava sobressaindo, né, no palco, né? E se a gente vê o Emanuel tá brilhando bastante. Brilhando bastante, aí parece que tá mais vivo, né? A cor, né? E aí o contraste com a luz, né? Vamos dar uma olhada aqui no Emanuel. O Emanuel tá com um físico muito bom. Aqui em cima, à esquerda? Não, é nesse aqui não. Não. Hã? Nesse aqui não. Não. Tá. Não é só ele aí. Vamos ver o Emanuel aqui, ó. Entendi. Ó, olha a cor. E o brilho, né? O brilho faz uma diferença, né? E a pose. Ali, mas eu vou falar uma coisa pra você, cara. Tudo bem, eu não vejo nem diferença nenhuma de um pro outro, não. Na frente, mínimo, uma coisa bem mínima. Nas costas eu vi muita diferença. Nas costas muita diferença. Nas costas eu vejo muita diferença. Bem mais agressivo. Físico absurdo. Mas aqui na parte de peitoral, assim, é um físico incrível. A parte dele vindo, né? E só tem a crescer e evoluir. É um atleta que vai dar muito trabalho. O Felipe Franco não leva, não, se tiver outro. Cara, eu acho que vai ser difícil. Não vai ter porque o Felipe Franco não, assim, tem mais um campeonato Pro. Se o Emanuel for e ganhar de fato, né? Ele perde a vaga, né? Pro Olímpia e eles vão disputar lá no Olímpia e vamos ver, né? Tá. E aí melhor que aumenta as chances, né? Melhor que aumenta as chances. Ele tem mais um tempo ali para fazer um trabalho, né? E melhor pro Brasil também, né? Mais atletas brasileiros disputando a Olímpia. É do Rio, né? Ele é do Rio. Meu irmão. O Rio de Janeiro tá melhorando, hein? Potência, né? Na Mente Physique. Tá. Lembra quando a gente começou o podcast, quem estava dizendo que estava apagado? De fato estava, né? Porque o podcast assim, começou muito bem. Provavelmente, né? Foi promissor na carreira de um pouquinho, né? apagado. E assim, com a vinda do podcast, né? Isso
tem só a engrandecer ao fisiculturismo, Com certeza. ao Brasil e ao Rio de Janeiro, né? Que o Rio de Janeiro é um celeiro, né, de atletas, né? Seria interessante trazer o Emanuel, sim. Fazer contato com ele. Tá convidado. Para vir aqui, é verdade. Isso aí. Muito bom, muito bom, muito bom. E o Pedro Lima, hein, que passou raspando, né? Foi Cara, terceiro, né? eu gostei muito do Pedro, cara. O físico dele veio, olha só, essas fotos aqui. O Pedro Lima já esteve aqui no podcast. Normalmente quem vem aqui no podcast sempre se dá bem, né, Sempre cara? se dá bem. Por isso que eu digo que o podcast do Rio é muito promissor. Muito promissor, é verdade. Então, acho que o Pedro Lima surpreendeu. Você vê, ele tá tão bem, que aqui, olha, você olha... É difícil julgar. É difícil você jogar. Tá igual os troféus, igualzinho. São mínimos detalhes, né? Então, assim, é muito difícil ali. Muito mesmo. Para quem é árbitro, né? Muito e o Pedro Lima evoluiu muito, né? Da Expo, né? Trouxe um condicionamento muito bom. Goiânia, trouxe um condicionamento muito bom. Acho que ele foi casar agora, esses dias. Ele vai casar. Ele vai casar, né, depois desse show, né? Pedro Lima tá de parabéns, hein? Físico absurdo. Parabéns aqui, ó, os três aqui, ó. Pela colocação. Ó, ele no meio. Aí, ó. Pedro Lima, Felipe Franco. Nessa foto Emanuel. eu preparo muito na pose. Pô, então, tá no meio aí, porque chegou a estar no meio? Chegou a ficar no meio, não teve um confronto entre os três, ele ficou no meio. Fica muito difícil, cara. Porque são detalhes, difícil, muito difícil. Como ele disse ali na legenda, ó, primeiro call-out, ó. Fiscal. Né? Não, Top 3. Muito difícil. Pra mim, cara, porra. Você vê nessa foto aí, é difícil você analisar ali. Quem erra menos ali, né? Aqui, ó, porque também é foto pra foto. Foto pra foto. Se você olhar o jeitinho, você vê o peitoral dele, tá um pouquinho inferior, mas também... Isso, é pouca coisa. Mas também não significa, pode ser um minutinho que o cara deu uma... O mais contraído tá o menino aqui, Sim. né? Sim. Entendeu? Porque às vezes o cara tá ali, o cara tem que ficar, ele tem que ficar aqui. Não pode relaxar. Aí às vezes o cara... isso aí. Dá uma relaxada. Dá uma relaxada já é o suficiente. Dá uma relaxada já era. Não é nem já era lá na hora que os caras estão olhando, eu digo na foto. Na foto, sim, na foto. Aí quando a gente olha a foto, você fica... aí a gente às vezes acha que não estava tão bom quanto, né? Cara, então, eu acho que o resultado é justo, né? Não vejo... Não, eu achei que foi um resultado justo, sim. Se tivesse o Pedro Lima ganhasse ali, eu não ia estranhar. Se o Emanuel ganhasse, eu não ia estranhar. Não, porque os três ali são detalhes bem pouco, né? Como diz, é uma disputa pau a pau, né, cara? É verdade. Foi pau a pau, Foi uma bela disputa. E tem mais um atleta do Rio aí, né? O Ari, né? Que voltou, né? Sim, é verdade. Ari Lima aí, ó. O Ari Lima, né? Do Rio também, né? Ele é do Rio, Depois de um bom tempo sem competir. E ele ficou o quê? Em quarto, quinto? Foi a volta dele, né, cara? Acho que foi em quarto, se não me engano. Não, o Ari eu acho que ficou Vamos ver aqui. Sétimo. Em oitavo ou em sétimo, né? Ali, ó. Oitavo, né? Aristóteles, ali o segundo. Isso. Ali, ó. Oitavo. Oitavo lugar? Oitavo. Mas assim, ele também tá parado há muito tempo, né? Então, assim, levando tudo isso em consideração, tá fora dos palcos, né? Porque muitos atletas, quando fica muito tempo parado, o cara sai da rotina, né? E ele não saiu da rotina de fato, né? Ele ficou treinando, ele ficou fazendo tudo direitinho e voltou depois de um tempo. Mas o Felipe Franco também tava parado, né? Muito tempo também. Não, menos o Felipe tempo. Menos tempo. O Felipe competiu ano passado. Ele só não chegou e por Olímpia que ele não conseguiu o visto, né? Sim. Ele não conseguiu o visto. Porque ano passado ainda estava tendo que fazer quarentena, tava aquela coisa ainda de pandemia. Era arriscado você ir lá pra fora, fazer a sua quarentena e depois não obter o visto. Entendi. Então ele preferiu não ir. Muita gente estava até perguntando se esse ano ele iria. Desde 2018, é isso? Desde 2018 que o Ari não combate. 4 anos, né? Uns 4 anos. E voltou apresentando um shape muito voltou bom. Apresentando um shape incrível. Condição. Uma condição muito boa, né? Gosto de um físico dele, bem agressivo, sabe? Bem condicionado. É um físico que me chama muita atenção. Foi muito pau a pau. Foi muito pau a pau. Olha isso. Cintura bem fina dele, amarrada, né, cara? Dorsal. Dorsal. O shaper aí, ó. E tem outra foto aqui também, ó. Ele voltou muito bem. E mais um atleta do Rio de Janeiro, né? E é mais um atleta do Rio. Potencial parabéns, absurdo. Ari. Mais um aí que também candidato de vir no podcast também. Você pode
convidar. Ari, assistir esse vídeo, tá convidado. É só fazer contato aí com a gente aí, pode ser pelo Instagram, em qualquer lugar. Incrível, físico incrível. Muito bom. Tem um conhecimento também absurdo na nutrição, conhecimento absurdo, ele é nutricionista, então tem muito a contribuir aí pra gente aí. Isso aí. Quem é que ficou em quarto? Vamos ver aqui agora. Cara, quem foi em quarto foi o Anderson, né? Anderson da Silva. Tinha uma foto ali dele que o... Anderson da Silva Arruda. Arruda, isso. Tatuado. É o que tá tatuado. Tu viu? Bota lá naquele que tu tava... Sérgio, se o Desce. Emanuel, Me né? ajuda aí. Isso, um pouquinho embaixo. Acho que eu sei pra quem cima. é. Acho que eu sei quem é. Aí, Esse aqui, ó. aqui, exatamente. Não, esse é o Fael. Fael, é esse. Fael. Teve muito mente física, hein? Teve muito mesmo. 16, né? 16. Renatinho. Renatinho. Se eu não me engano, acho que ele é até da Max Titânio. Acho que foi esse Não é aqui, esse ó. aí, não? Esse aqui, ó. É Anderson, esse mesmo. esse aqui. Também tá bem, né? Sim. Peitoral bem cheio, né? Bem cheio, né? E virou uma tendência, né? Essas bermudas rosas, Olha a né? dorsal dele. Né? Boa, né? Muito boa. Olha. Ele tá pousando bem, né? Tá Fazendo as poses, olha lá. Olha o encaixe. Um detalhe também que faz falta às vezes um atleta é isso, é o sorriso do cara o tempo todo. Isso aí, Isso. todo. Ele tá travando, tá todo contraído e tá sorrindo, né? Ou seja, Carisma, né? o carisma, exatamente. Chega a estar tremendo, olha, se você olhar direitinho, você vê que Sim, treme. sim, tá tremendo. Ele teve uma boa apresentação também. Fez uma boa apresentação e um físico incrível, né? É questão de O Tá, tempo, endurecer um pouquinho. Mas com o tempo ali ele vai melhorando. Vocês queriam falar também do Ed Palmeira. É verdade, o Ed de Palmeiras, de né? onde? O Ed agora ele fechou com um novo patrocinador, né? Da Integral, né? Ele fechou com a Integral, ele era da Growth, né? Aí. Ele está já na Integral Médica. Agora ele tá na Integral, né? Esperou acabar o contrato, né? Segundo o nosso âncora disse. É verdade, esperou. Pra fechar com a Integral, né? Tá. Também, Então, já também ele é tava- promissor, né? Caminhado, né? Isso, E ele já tá classificado pro Mr. Olímpia. Mister Olímpia. Ele é um dos Cadê? Vamos ver o shape dele aí. classificados pro Mr. Olímpia. Um atleta também de potencial incrível. Peraí, bota ali, né? Bem-vindo, Edivan, o nome dele é Edivan. Isso, Edivan Palmeira. É, bacana, olha, que legal, hein? Aí vem apresentando um pouquinho do currículo dele, ó. Vai falar nome, estado, São Paulo. Ele é de 96, Perguntando onde ele era, ó. fez em off, em contest. E os campeonatos que ele já participou. Bem interessante. Bem interessante, bem legal. Mas eu não vi ele top 1 não ali. Ele ganhou na Expo. Ele ganhou aqui na Expo. Tá. É Isso. aí, ó. Tá aqui, ó. Ele foi. O coach dele é o Diogo Montenegro. É? É. Também o Physique excelente também. Excelente, é. Top 3, né? Isso, do do mundo, Olímpia. né? Do Mr. Olímpia. Aí foi a apresentação dele aqui no Expo. Muito boa também. Muito bom mesmo. Tava muito bem. A condição. E essa forma dele posar assim lembra o Germand, né? Germand Lembra. Bom Dia, né? Lembra muito. Ó. Também tava muito foda. Dorsal eu não vi muita coisa, não. Cada um tem uma característica, assim, que dá sua, né, própria para essa pose de costas, né? Uhum. Alguns mantêm mais os ombros mais elevados, Isso. né? Os braços mais elevados, outros. Pô, mudando de assunto, eu fiquei até meio chateado agora, cara. Eu fui pegar na televisão, pô, o açúcar tá lá em cima. Comendo muito doce. Não, cara, eu tenho evitado muito. Entendeu? Só que, pô, agora eu fiquei puto. Eu vou no médico, tem que eu vou no médico controlar. terça-feira, né?
Cara, não, mas eu acho que o meu problema, sabe o que que é? Eu tô treinando muito pouquinho, Ah, pode ser. muito pouco. Eu chego aqui e faço 3 exercícios ali, três aparelhos, né? Sim. Muito pouco. E eu não tô fazendo cardio, É, tem que fazer. entendeu? Então agora eu tô Nem que seja 30 hoje, minutos todos os dias é bom. hoje eu vim de carona pra academia, voltei a pé, não Legal. foi grande coisa, foi 27 É. minutos de caminhada, só que eu subi 2 ladeiras, né? Não, coisa boa. Porque daqui para minha casa eu subia a ladeira daqui, desci, depois eu moro no morro, né? Então, isso já é Aí uma lá coisa também boa. Tem uma ladeirinha. Isso aí. Depois, na hora que você já está 27 minutos, você subiu uma ladeirinha, né? Não é fácil. não. Aí eu vou começar a fazer isso agora. Tem que começar. Fazer cardio, cara. E, porra, porque eu não tô comendo tanto doce. Até como, por exemplo. Sim. Aí outro dia eu postei, eu fui no sushi, Aham. e lá tem uma merda de um enroladinho que é goiabada com Isso é bom. cheese, creme cheese. Eles pegam assim, botam o creme de dentro do enrolado de goiabada, uma fatia de morango em cima, uma raspa de limão aqui, ó. Aí eu como uns 10, cara. Mas eu não tô comendo todo dia. E não tá comendo muito doce, viu? Mas só comi aquele Você só dia. tá misturando ali. Nem ele come 10 desse. Nem eu como 10. Tu gosta de doce também? Mas no Japa eu não como muito doce. Porque não tu sobra muito espaço pra Não sobra muito espaço Naquele pra benquê ali do Metropolitano, você vai ver que você não vai comer. Até o meu médico encheu a cara do doce. E é bom, né? É bom. Quando ele vai muito pro gostoso. doce, ele já fez o estrago. Já... Pô, mas eu fiquei tristão, cara. Eu crente que eu ia poder jogar um VH, cara. Pô, Tem que controlar, mas vai controlar. Não, mas eu vou falar para ele, já deixar um pedido e me dizer um prazo mais ou menos que eu possa, que tu possa me voltar, se recuperar. E foda-se, eu vou cair dentro mesmo, entendeu? Isso aí. Aí falando em mudar de assunto, porra, vem cá, que história é essa aí, Jorlan? Aí, Jorlan, tô sabendo aí que Jorlan tá dirigindo. Que Sério, isso, cara? pô. Que isso? Que Aí. top, Caraca, hein? Depois de velho, meu amigo. Não Porra, é tarde, né? resta saber se ele tem carteira. Agora, vem cá, ele deve estar dirigindo o carro dele, né? Acredito Espera, que sim. né? Hã? Porque ninguém é maluco de entregar o Porra, carro na mão de alguém. será que o Cariani emprestou algum carro para ele? Será? A Ferrari, sei lá. Qual é o Será? carro do Cariani? O Cariani tem carro importado, né? Tem uma Porsche. Porsche. Isso. Aí eu desafio o Cariani emprestar a Porsche O Jorlan. Eu te garanto, eu não empresto meu share. Hein? Aí ele aí, olha o Jorlan aí. Jorlan dirigindo, não sendo eu do lado, pode dirigir à vontade, cara. E aí foi 400 quilos aí, ó, no hack aí, ó. Que disputa é essa aí do hack que a gente tá vendo? Pessoal, Agora ultimamente a galera 400 tá... quilos, 500, que ainda mais, gente. Né? Quero ver. Não, peraí. Começa de novo. Calma aí, deixa eu tirar aqui. Peraí. Dá uma paradinha. Olha só, eu acho que quase ninguém observou. Observa, quando ele desce, ele para exatamente no mesmo lugar e sobe. Parece uma máquina trabalhando. Sim. Presta atenção, manda ver. Fica olhando, olha só. Ele, no lugar certinho, olha. Olha. Tá vendo? Sim. Olha lá. Ele deixa bater, né? Encostar, zerar. Hã? Não, mas não tá batendo, não. Não tá batendo, não. Aqui, ele chega perto, mas não bate. Hã? Bate sim. Ah, tá batendo, né? Tá batendo. Dá uma batidinha assim, Sérgio. Agora assim. tá explicado. Ele faz o então. movimento completo, total. Isso. Pô, mas Até encostar mas e esse voltar. rec aí bate ali, cara, não dá pro cara descer mais se ele quiser? Não. Não. Ali é o limite. É Isso aí. estranho, o rec tem que descer mais. Se você quiser fazer ele a fundo, não faz? Não. Você percebe que esse hack ele é um pouco mais inclinado. Ele é um pouco mais inclinado, E a amplitude dele é um pouco mais curta, né? Por isso que ele botou esse peso Exatamente, todo. é mais curta a amplitude. por Isso aí. te Meu Aí, rec, assim, no facilita meu um rec pouco. você senta a bunda no chão. cara. Senta a bunda. O seu, para fazer uma amplitude completa, Pô. é muito difícil. Você entendeu? Você tem Eu quero uma ver ele botar amplitude aquele maior. peso no meu lá. E esse daí não é 45, não, esse é 30 graus, cara. Mas Agora, O Jorlan tá agora voltando, vocês me né? explicaram, porque eu tava assustado, eu falei, pô, como é que o cara para sempre certinho? Ele- sempre fui muito fã do Jorlan e gostava muito dos treinos dele, né?
Só que tá uma disputa, né? Ver quem dá mais, né? Tá uma É. disputa. O Ninja fez com 500, né? Aqui, eu até fiz um comentário lá, olha, observe a precisão na execução. Porra, agora é que eu vi, cara. Tá batendo, olha lá. Por isso que porra, É verdade. esquece a precisão. Foi trollado. Pô, fui trollado, Zolan. Ó, tá voltando. Olha o Day, neguinho. É. Hã? Então o desafio agora da galera fazer isso aí, né? Tá. Não é? De quê? Depois que Sebum Quem bota fez, 600? Sebum fez com 400 também, se eu não me engano, Sim, né? mas aí é que Aí o tá. pessoal Tem que tá ver, querendo- tem que ver a angulação. Isso não vale, cara. Por aí ó, o se- Ninja. O Ninja Essa também é bem fez. parecida essa Hã? máquina, né? É a mesma. É a mesma. Sim. Olha o Ninja, É a mesma. com 500. Não, é Mesma máquina do CT. É a mesma máquina. Botou mais que o Jorlan, né? Não É. sei se a máquina é a mesma, não sei se é a mesma que eles fizeram, porque pode ser 2, 3 dela. Não, né? deve ser Aronberg, né? Isso. Agora, esse cara aí tem uma força surpreendente, mano. Ele treinou lá Não, no Sérgio Amin. o Ninja é absurdo treinando, né? Pô, você é louco. Ele faz abdução com Ele 50. teve lá na minha? Teve. Brutal, filho. Ele não Ele tem, treina lá na Gerson Dora, ele. ele tem uma mola na articulação dele. Ah, se ele treinou o Gerson Dória é Filho. porque ele deve fazer também o... Agachamento. Não. Ele é powerlifting, né? Ele é powerlifting. Agora ele tá mais lutando pelo bodybuilder, mas a classe dele, a escola dele é do powerlifting. Por isso Cara, que treina com muita carga, eu já né? botei Então é um difícil. pezinho, sabe? Aham. De perna. Mesmo tendo perna fina, eu Sim, já sim. botei. Cara, agora eu tô tentando voltar. Meu amigo, porra, se eu botar doído, 2 né? anilhas... o que ele tá agachando, nem com uma anilha eu desço. O Mas joelho gradativamente dói, você vai voltando aos pouquinhos. São 66 anos, não tem jeito não. Agora tem que ser devagar. Tem que ser devagar, Paciência. Ó, um conselho que eu dou, cara, porra, não para de treinar nunca. exatamente. Não para, não. Eu fui Não, dar essa parada, né? Porra, A volta é triste, né? Volta, eu cheguei no médico, cara, eu fui no médico, aí o médico virou pra mim e falou, dói onde? Eu falei, no corpo, doutor. Todo. No corpo. Pô, dói onde? Não, Sérgio, não pode lembrar do Rogério Camões. Era melhor ele perguntar, Onde não pra mim dói. onde não dói. É verdade. Verdade. Mas aí tem aí, Sérgio, o Rogério Camões aí, ó. Nossa, Sim, exemplo mas, aí. mas eu tava no mesmo Mesmo ritmo. ritmo Mesmo do Rogério, cara. Uhum. Se eu não parasse não. esse tempo todo, Uhum. eu estaria No mesmo patamar ali. mesma coisa que o Rogério, Verdade. entendeu? Aí dá pra ver, É. entende? Mas ainda tô bem, cara. Tu pegar os caras Tá, de 62 anos aí que tá Sim, em casa tem- sendo com a bunda sentada no sofá lá, tô muito A melhor. maioria é tudo sedentário. Você Não vê, faz nada. ó, Pra subir uma domingo- escada é ruim. Domingo a gente foi pra praia, fizemos uma caminhada na calçada, andando rápido, tudo, caminhamos 1 hora. Ah, Eu caminhei então 1 hora, Tranquilo. dava pra mais uma. E a Marilene já tava ali meio Já tava capitando, cansada. entendeu? Então, sim, o que eu quero dizer é o seguinte, não tô tão ruim, Não, Sim. não. porque, sei lá, os caras da minha idade aí... E lembrando que tu tá fazendo uma série de vídeos no teu canal, né? Convocando a galera aí da melhor Tô idade. incentivando, né? Isso é legal, Eu tô puxando uns treininhos meus, eu tô gravando. Eu Que sozinho, legal. eu sou meu videomaker, eu Não, fico na A mãe da academia. Elô também parece- voltou. Tava muito tempo parada, a mãe da Elô também voltou. É? A Dom Olívia. tô arrastando. Mas foi vendo meu vídeo? Não, a Elô tá arrastando Tô ela. arrastando. A Elô arrasta Poderia ela. ser, eu vou mostrar pro meu pai cara, também pra ver se ele se empolga. Porque, Isso sabe o é- que É acontece? saúde, né? Se você analisar, tá tudo errado. Pô, a garotada de 20, 30 anos na academia, quem tem que estar na academia é a garotada de 50 pra cima, cara. Isso aí. Isso aí. Essa é a realidade. É uma realidade, sim. Entendeu? Que a gente precisa, eu preciso mais do que vocês. Sim. Entendeu? Verdade. O que segura o músculo é o esqueleto. Tem que fortalecer. Tiozão. Não é Fui mole, zoar não. ele aqui, dizendo que ia ter o ganho dele. Se deparou com a realidade. E o Felipe também entrou, né? O Felipe Franco entrou ali, né? A disputa, né? Na disputa, né? Deixa eu ver ele aqui. Ah, tá. Ele vai subir também, né? Também. Vai, Como é vai que ele competir. tá de O Felipe inferiores? Franco é candidato a deputado estadual, né? Ele já é vereador, né? Já é vereador. Já é vereador, já. Isso aí. E agora tá vendo nessa candidatura aí, como deputado estadual. E surgiu uma polêmica com relação a isso, porque a galera achou que ele não ia competir no Olímpia, né? Por Exato. conta disso aí. Não tem nada a ver, não. Essa dúvida. Não, eu acho que não. Acho que ele vai sim. Ele mesmo disse que vai, pô. Eu acho que esse
ele tem tempo aí para conseguir o tomara, visto, né? se não já Porque os conseguiu, né? fãs ficam- Então, né? vocês anotaram aqui, eu não conheço também, né? Que o Fabrício Moreira agora é atleta do Pátio, o Pátio que treina ele. Isso. Sim, ele anunciou, né, esses dias aí, Recentemente, né? seu novo treinador. Ele veio na academia, esse cara? Ele não teve na Redsport não, acho que não veio para cá pro Rio não, ele não chegou a viajar Não, então eu conheço ele. Ele competiu, se eu não me engano, no Chicago. Isso. Tem acho que algumas semanas atrás, se eu não me engano, umas 3 ou 4 semanas atrás. Eu tenho certeza que eu... Ele é 212, né? Então, Sim. assim, ele é um atleta que tem um físico muito bom. É, olha lá, pode logo. Competiu no Chicago Pro. Ele até anunciou no canal dele, ó. Show. Foi fazer um treino lá no CT. Aí o primeiro treino dele com o Pachalock. Na expectativa de trazer um condicionamento surreal, né? Surreal. O Pacho hoje é um dos melhores treinadores, né, que a gente tem aqui, né, no É uma Brasil, referência. né? E eu acho que vai... Ele parece, Vai eu puxar conheci ele. Pessoalmente, mas ele parece ser um cara muito simples, muito humilde, né? Sim. Sim. Ele o nosso atleta Isso aqui, é muito simples. o Cariani, ó, o Santiago, pô, se fosse ao vivo, eu ia dizer que o Cariani já tinha visto lá. O Santiago, né, ele tá em segunda-feira para lá, né? Ele vai Tá na indo. casa lá da Max. Show, que legal, que legal. Aí eu acho que ele agora Vai fazer uma dar preparação boa lá. assim, hoje nós treinamos ontem. Sim, né? eu vi, eu acompanhei. Aí Como é que foi o uma treino live. lá? Hã? Como é que foi o treino lá? Mais ou menos, cara. Mais ou Eu menos? acho que ele vai sofrer em São Paulo, porque eu não tô com moral para treinar ninguém, entendeu? Então eu fiquei ajudando ele, só que aí ele, porra, tá parando, tá não sei o quê. Sim. Aí disse que tinha comido, já tinha tempo, não sei o que lá. Achei ele meio devagar, cara. Meio preguiçoso. Pacholock vai puxar a orelha dele lá, hein? Não vai dar mole, vai ter moleza não, eu vou hein? passar o vídeo para ele depois, para colocar no canal. Show, que legal. Entendeu? Não ficou muito bom não os vídeos, não, tu vai ter que cortar muito, mas... Entendeu? A Assim, gente faz milagre. agora ele tá bem grande, cara. Tá, né? Porra, ele tá com um par de perna Tá aí com que eu não físico entendo, né, incrível, cara? O cara não pega nem um terço do que você pega de peso e a perna dele parece o dobro da tua, pô. É genética, Mas né? é genética. É genética. Às vezes você já tem uma predisposição para desenvolver um grupamento muscular que aí, às vezes você não precisa nem de carga. A carga não precisa ser nem tão alta. A tua genética tá na farmácia e a dele já tá no útero. Exatamente. A dele já é predisposição, né? Já vem de pai. Nós já conversamos sobre isso uma vez, acompanhamos alguns atletas que, né, Sim. treinam assim com uma carga absurda, inferiores, e às vezes a gente... Mas eu falei pra ele, eu falei que vai ser E não muito vê bom. um desenvolvimento tão absurdo, né? Olha ele aí, tá com um físico muito bom. Isso aqui foi uma das últimas atualizações que ele Esse aqui postou. não, esse aqui tá horrível. E ele é novo, disso né? aí. E ele é novo, né? 19 anos. Nossa. Deixa eu ver se tem uma mais atual aí. Deve ter uma de ontem lá. Peraí. Não, tem foto Ele não. botou no Stories. Já não tá. Peraí. Põe no meu, que. Põe no meu não, põe no meu Instagram aí. Peraí, põe no meu Instagram que Olha lá, tem um videozinho. A perna. Só que isso aí é um TBT, né? Mas é isso. Não, põe no meu Instagram que tem de ontem. Tem de ontem? Tem. Mas também vai aparecer Da pouquinho. academia? Aí, galera, vocês que estão acompanhando agora, segue a academia aí, ó. Academia Sérgio Amin. No Instagram, hein? Aí, essa aí. Você vai ter que dar uma pausa logo que começar, porque só vai aparecer. Peraí, então vamos ver. Essa aí é a unidade Rio das Pedras. Tá bonito, hein? Vai mostrar agora. Quer ver? Atleta aqui, vai estrear. Tem som? Tem. Estrear no bodybuilder, ele era clássico, agora ele tá Aqui, né? mudando pra bodybuilder. Ele não bate mais o peso? Não bate, não. De perna, né? Leg day. Tá absurdo. Peraí, deixa eu virar aqui, ó. Não, ele já tá ruim até pra andar. Pra andar, né? Caraca. A filmagem não tá ajudando, não. Panturrilha, tudo tá muito bom, cara.
Dá pra quebrar um galho. Dá pra quebrar um galho. Dá pra competir. Então, aí eu falei pra ele. Renato agora se abre, beijo. A Renata estava assistindo. Então, eu falei para ele, vai ser legal para ele, porque eu não sei quanto tempo ele vai ficar, nem ele sabe. Aí eu acredito que ele volte mais disciplinado. Não estou dizendo que ele não seja disciplinado, Sim. entendeu? Mas lá ele vai conviver com os atletas, né? Então, mas assim. com certeza. Então Por exemplo, é um outro nível, né? Ele não esperava o horário, aí não sei o que, a gente foi comer lá no Rio das Pedras, um lugarzinho, Sim, uma sim. comida gostosa. Por exemplo, eu imaginei até que o cara ia chegar lá e pedir um filé de frango, um arroz só, uma salada. Não, ele já pegou mesmo o bife, pegou feijão, arroz, a porra toda. Quer dizer, eu já fiquei meio assim, né? Tem que aproveitar o off, né? O off é onde que você come. Mas eu não sei se o cara tem que ter um off mais limpo, né? Não sei, né? Não, né? Depende muito do treinador, quem está treinando ele, como que vai fazer e como gosta de fazer. Né? Às vezes depende, às vezes o Pacho pode achar que ele pode comer mais, tem que encher mais. Depende da estratégia, né? Tem várias estratégias. E talvez... O problema é ganhar muita gordura, né? O problema é ganhar, Mas ele está em boas mãos, né? Então a gente não tem que se preocupar com isso não, porque vai dar bom. Só mesmo fortalecer a mentalidade de atleta. Quando você. É como no Quiet, né? Como o Júlio tá lá no Quiet, então assim, você tem horário para tudo. Então, se o Júlio falou, se ele atrasar 10 ou 5... Corta a mão. Não, você não pode atrasar nem para treinar, tem horário para comer, para acordar, para treinar, para fazer o cardio, tem horário para tudo lá. Então, isso daí deixa o atleta mais disciplinado. Cortar a mão é quando roubam, né? Nesse caso, eles cortam a cabeça. É verdade. Pode dar mole não, viu? Lá é assim. Realmente faz uma diferençazinha absurda mesmo. Bem doido. Galera. Então, vamos encerrar aqui. Foi mais um bate-papo bom, gostoso. Vídeo like da galera, né? Eu queria lembrar aqui que vai ter um vídeo. Vai ter esse vídeo aí do Thiago, né? Santiago. Com Santiago. Eu peço até desculpa, não deve ter ficado muito bom, vai dar trabalho, porque na verdade meus planos não era pegar ele, era treinar junto, só que ele foi treinar a perna e não dava para mim treinar. Aí você fez perna, treino, né? Eu tô treinando perna, eu só tô fazendo 2 exercíciozinhos aqui, 2 ali, só para... Cara, eu entendo assim, a gente tem que ter noção do que a gente está fazendo. Não é porque um dia eu já fui que eu tenho que... Então eu tenho que começar muito devagar e tudo. Tem que pensar muito, porque no caso de lesões, né, Sérgio? Também, não vai adiantar, então, você querer... aí eu vou perder mais tempo. Exatamente. São questões também de prioridade, né? Então é melhor você pegar leve, né? Do que querer fazer algo mais pesado, mais hardcore e ficar parado, né? Durante um bom tempo, né? Então, o problema é que eu vou ser muito honesto, eu tenho sentido dor para tudo que é lado. Aqui no eu fiz fisioterapia, no dia que o menino fez, eu fiquei com dor, o cara me ferrou. No dia seguinte melhorou bastante, era só no dia mesmo, né? Sim. Entendeu? Mas hoje eu treinei o ombro, tá? Conseguiu, não sentiu dor. A elevação, aí eu tô com dificuldade para segurar aqui, né? Para fazer, né? Que tá doendo. E aqui, então eu tô fazendo bem curtinho, mas aí eu fui a forra na abdução. Que aí eu fiz ela nos modos todos, para um lado, para dentro, para fora, entendeu? Sim, legal. Eu fiz bastante, hein? A elevação lateral eu fiz bastante. Faz o treino da Soraya que foi bom, sabe? Mas posso falar para você, ali, então eu canso de falar isso, aquela pegada ali, todo mundo segura assim para fazer ombro. Aí o cara vai fazer costa naquilo ali. Desculpa, cara, mas porra, cara. Nada contra não, mas eu acho que é um exercício merda para costa. Costa tem que ser puxada, né? Coisa pesada. Você não bota muito peso ali, porque costa é grande, cara. Entendeu? Pode ser como complemento, né? Você deixar uma segunda opção. Sei lá, eu não sei. Nível Também de detalhe, depende. Depende, por exemplo, você já é bodybuilder. Aí sim, aí você pode ter uns treinos mais específicos. Sim, Agora, querer melhorar. Você só quer ganhar, você quer inchar. Por exemplo,
ele quer crescer, meu amigo, é tudo básico. Básico. É o básico. É supino, reto. Não vai mudar nada. Entendeu? É o Aprendeu a agachamento. supinar, Apesar que eu aprendeu sou, com tração, hoje em já dia eu era. sou contra o agachamento. Quer dizer, Aham. contra o agachamento para alunos da academia. Sim, sim. Agachamento para mim é um Vini da vida que já está condicionado. Agora, pô, eu vejo ali a garotinha lá que mal entrou na academia fazendo agachamento com uma porrada de aparelho seguro para fazer. Eu não concordo com isso não, mas fazer o quê? Não dou mais alto. Mas eu tem acho que que ter não mais- vale o risco. Entendeu? Eu acho que tem que começar, quem for instruir a aluna tem que instruir do zero, né? Começa com a barra, Tá bom. aprende o movimento, depois Tá bom. você vai Só aumentando que a carga amanhã aos poucos. a menina está sozinha. Mas verdade. Exatamente. é, essa tudo questão. vai depender do acompanhamento. Tudo né, vai se depender você do tem. acompanhamento. Ela não está fazendo com o personal. É verdade. Entendeu o que eu tô te falando? Então ela amanhã tá É sozinha. verdade. Sabe o que eu mais vejo? Às vezes eu passo se e vejo lesionando, gente né? fazendo errado o agachamento, totalmente errado. Não, às vezes eu ou a Elo, a gente que já tem um bom tempo de treino, às vezes a gente erra. Ela me corrige no movimento, né? mas- Ó, tá errado, melhor sim, aqui, mas melhor veja ali, bem, entendeu? vocês têm Mas a gente já tem uma condicionamento. consciência e condicionamento, Para exatamente. você Sim, um machucar, fortalecimento já você mais. machucar a tua coluna, É. é mais difícil. É mais difícil. Entendeu? Agora a pessoa que não está preparada, ela machuca com facilidade. Com facilidade. Até porque não tem estrutura, ou né? machuca, ou vai fazer no futuro. Isso aí. Também. Entendeu? Eu, apesar que o meu não foi de treino, os meus problemas Sim, todos foi que eu dirigi táxi muito tempo, Aham. dirigia Então ficava uma numa posição. Brasília, eu dirigia uma Brasília com o banco todo torto, o banco ficava sim, cintilado, eu dirigia assim, ó, Aham. todo torto, o banco era todo Sim. torto. Aham. Então isso O contribuiu. fundo da Brasília estava podre, eu botava uma chave de fenda, mas mesmo assim descia. Então Entendeu? contribuiu. Você lembra do Bola? futuramente. Bola, aquele que era Raimundo, pesava Aham. 200 quilos. Pô, uma vez ele chegou, cara, aí ele queria pegar o carro, o cara queria eu, o carro. Pô, não posso, não. Eu não tive coragem de dizer. Sim. Mas olha, não era porque ele era gordo, não. Sim. É que ia cair. Não tinha tô falando condições. sério, cara. Até hoje eu tenho essa cor na cabeça, cara. que O cara deve ter Como é ficado que você se livrou chateado. dessa, Sérgio? Hã? Como é que se livrou dessa? Não, eu disse a ele que não tô. Não tô. Cara, não não tô tá ligando. Não vou. Eu era o primeiro lá na fila, eu tô no ponto. Falei, não, cara, não tô esperando. Não me lembro, não. Eu dei uma desculpa, acho que ele ficou meio chateado, fui embora lá, mas, porra. Assim, hoje eu penso, né, eu devia ter chegado pro cara e dito, pô, cara, olha só, não vou te levar, porque se você sentar, vai descer tudo no chão, porque Eu tá acho que tudo seria pior, podre, e né? mostrar ele. Eu acho que Não, não, mas se eu mostrasse pra ele a ferrugem lá, Aí, É verdade. porque, Seria cara, sincero, né? porque na minha época não tinha essas porra desses carros agora, não, cara. Quando Não, eu dirigia cara. era. Pô, apodrecia tudo, cara. Tudo. Eu O pessoal- trocava, o pessoal 3 meses usava- estava podre de novo, soldava, aí não pegava mais solda. Hoje eu acho que tem uma Aí eu botava facilidade chave para o de pessoal fenda. trocar mais de carro. Tem, então, não, naquela mudou época muita as pessoas coisa. davam mais valor, Mudou né? muita Então, coisa. assim, cuidava mais, né? Então, eu lembro muito da minha avó. Então, assim, minha avó, às vezes, tinha coisa que eu olhava assim, vó, tu vai consertar isso de novo? Ela, sim, vou consertar. Porque eu gosto muito disso, mas não vale a pena, porque tu Meu vai pai ainda é consertar, assim, sabe? meu pai ainda é Então, eu assim. vejo Sempre assim, vale a pena minha avó consertar. tem um apego pelas coisas que Não, eu- hoje em dia a comprar gente não tem. Não, né? eu agora tanto mesmo, assim. hoje aí o menino aqui falou, não, o menino vai, a gente bota um ventilador ali, sabe? Que ajuda no ar. Aham. Não, o fulano disse que vai ajeitar o ventilador. Eu falei, cara, vê lá, porque às vezes não vale a pena. Hoje você gastar verdade. R$200 para consertar um ventilador Sim. contra um Compra novo. um Pensando novo que às nisso vezes tá também. 300, entendeu? Não vale a pena. Entendeu? Não Isso vale aí. a pena, não. É verdade, hoje não vale a pena. Bom, a gente começou a encerrar, já tem uns 5 minutos, aí já passou mais uns 5 minutos. Pô, galera, olha só, espero que vocês tenham gostado, tá? Do podcast. Se gostaram mesmo, dá um like, tá? Mas se assistiu e não é inscrito, pô, se inscreve, né? Que a gente está precisando, né? Isso aí, galera. é. Entendeu? Curtam, A galera compartilha que e diz, comentem. Que vai se ajudar com- muito a enganjar nosso canal e trazer conteúdo para vocês, galera. Ele Mas falou sim. uma coisa aqui que eu esqueço sempre: compartilhar é bom, cara. Gostou? É, muito bom. Gostou? Não precisa nem dar like, compartilha, cara. Compartilha. Porra, pra Compartilha aparecer com a mais galera. gente. Isso Entendeu? aí. pra nos Porque senão a gente ajudar. fica falando sozinho aqui. Sim, verdade, claro. É. E E se tiver algum pode ser- assunto que é. vocês queiram que a gente comente ou falem aqui, vocês podem mandar mensagem também lá no canal. Deixa nos Tá. comentários aí embaixo Deixa aí. nos comentários É. e a gente vai trazer para abordar aqui. Então, eu vou estar no dia 1º de setembro, eu vou estar lá no Sardinha, aí eu vou gravar lá, entendeu? Então, por exemplo, quem não pôde ir, vai ver alguma coisa que de repente não vai assistir Vai ser lá bom. nos vídeos deles, entendeu? Sim. Devo encontrar com uma galera boa lá. Sugestões, tal. convidados, né? É, entendeu?
Bom, galera, até a próxima. Obrigado a todos. Que é isso. Valeu, galera. Valeu, galera. Até a Obrigado. próxima. Até a próxima.